Olá pessoal, tudo bem? Aqui é o Flávio, do Ateliê Crocheteria Oficial. Hoje eu vou ensinar para vocês esse lindo americano, ó, em coruja. Já tem a aula dela em formato de tapete, mas o pessoal tava com dúvida na coruja, como que faz ela? Então eu decidi uma aula que eu ensino a carreira completa para vocês. Eu faço ela inteirinha com vocês, tá? Para que não reste dúvida. Então, aí eu decidi fazer esse bico russo aqui para adaptar em um americano. Aqui eu utilizei duas cores. Vamos para nossa lista de material antes de eu dar os recados para vocês. Eu utilizei os barbantes do Bon, tá? Dos barbantes Campanaire. Aqui eu utilizei o Cacau, número 6. Eu utilizei o Craft, número 6 também, tá? Que o Craft é esse marronzinho mais escurinho e o Cacau é esse da pontinha aqui. Certo? Utilizei também uma agulha para crochê número 4. Aí durante a aula eu troquei para 4,5, tá? Porque eu vi que o meu ponto ele ficou mais bonito na 4,5. Porque o tapete russo a gente precisa usar agulhas maiores do que o recomendado no rótulo, tá? Então aí vai de você, ou uma 4 ou uma 4,5. Utilizei também aqui uma tesoura para cortes e uma agulha para arremate, tá? E aí você faz todinho esse trabalho. No final da aula eu dou peso, medida e tudo mais, como de costume, tá? Tem pessoas aí que não acha ruim de não dar no começo, é meu estilo de aula. Todas as informações necessárias estão tudo no final do vídeo, tá bom? E se vocês querem adquirirem os fios do Bom dos Barbantes Campanaire, todos os links, WhatsApp, loja e tudo mais está aqui embaixo na descrição do vídeo com preço excelentíssimo. Vocês não têm noção. É o melhor preço do mercado, né? Eu compro e olha a lindeza que sai. Um fio limpinho, sem fiapo, sem nada. Maravilhoso, tá? E olha essa coruja que linda que ficou. Então espero que vocês gostem da aula. Então, sem muita enrolação, bora para o nosso passo a passo. Então vamos iniciar o nosso passo a passo. Eu venho aqui e vou fazer aqui meu círculo normal. E vou subir. Um, dois, três, quatro correntinhas para dar altura de um ponto alto. Eu vou laçar o meu fio e aqui eu vou fazer mais três pontos altos no primeiro argolinha, ó. Então, aqui eu vou soltar aqui, ó. Eu vou fazer um ponto alto. O meu segundo ponto alto. Ó, eu tô vendo que vai ficar, meu trabalho vai ficar firme. Então, o que que eu posso fazer? Eu posso trocar a agulha número 4 pela minha agulha 4,5, tá? Porque eu preciso que o meu trabalho fique firme, mas nem tanto que meu ponto é muito apertado. Muito, muito, muito. Tá? Então, eu só troquei, ó. É pouca diferença de uma agulha para outra, mas meio milímetro faz muita diferença na hora do ponto. Então, ó, eu vou iniciar aqui com quatro correntes, ó. Olha para você ver como corre melhor com a minha agulha 4,5, tá? No meu ponto. E aí, você vai testar no seu ponto. Venho no, na primeira argolinha e vou fazer aqui mais três pontos. Ó. Um. Dois. E três, totalizando aqui quatro pontos altos. Agora a gente vai prestar muita atenção, que é o início, aonde todo mundo tem dúvida, porque o início da coruja já começa aqui. A gente já começa a coruja de dentro para fora. Esse nível de crochê é muito alto, tá? Então por isso que eu falo, preste muita atenção, muita mesmo. Então vamos lá. Eu vou laçar o meu fio e eu vou voltar. Ó. Aqui está meu último ponto. Eu venho no segundo ponto, contando de trás para frente e vou fazer ele em relevo, ó, pegando pela frente. E aqui eu vou fazer um ponto alto, ó. Busco o fio, ficamos com três. Laço dois e laço dois. Fiz um ponto alto em relevo. Agora eu vou fazer duas laçadas.
E venho no terceiro ponto, contando de trás para frente, ou o próximo depois que eu fiz esse ponto alto em relevo aqui, ó. Eu venho nele e vou fazer um ponto alto duplo em relevo, ó. Então aqui eu faço: tiro dois, tiro dois e tiro dois. Ficando assim. Agora eu vou laçar e volto no meu espacinho que é onde a gente está colocando os pontos, ó. Nesse buraquinho. E vou fazer aqui, ó. Um ponto alto. Então, aqui é meu meio, tá? A gente tem que lembrar que aqui é meu meio. Mas a gente vai fazer agora mais três pontos com esse quatro pontos altos. Um. Dois. E o terceiro. Ficando assim. Quatro pontos. Esse primeiro ponto aqui é o meio, tá? Agora eu vou laçar e vou fazer o que eu fiz aqui. Eu vou pular esse último ponto aqui que eu fiz e venho no próximo, ó. Pego por trás e subo pela frente. E aqui eu faço um ponto alto. Laço duas vezes. Agora eu venho aqui, ó, no próximo ponto e faço um ponto alto duplo em relevo. Tira dois, tira dois e tira dois. Ó, ficando assim, certo? Você parece que não vai dar em nada, mas calma. Agora eu venho aqui, ó, conto 1, 2 e na terceira, ó, aí você vem aqui, ó, e na terceira correntinha prende com um ponto baixíssimo. E aqui está feita a nossa primeira carreira, tá? Agora a gente vai para a nossa segunda carreira. O que que eu vou fazer? Eu venho no próximo ponto aqui, ó. Eu fechei com ponto baixíssimo, eu venho no próximo e vou pegar ele em relevo em ponto baixo, ó. Pego o relevo pela frente e faço um ponto baixo. Subo uma corrente apenas. Laço. Eu venho no próximo ponto e faço um ponto alto em relevo. Então, aqui totalizando, fiquei com dois pontos em relevo. Certo? Agora eu vou fazer um, dois e três. Laço. Venho aqui no próximo ponto, que é esse daqui, ó. Que é o ponto alto que não tem relevo nenhum. E faço um ponto alto normal. Três correntes. Laço. Vou fazer dois pontos altos em relevo seguidos, ó. Aqui tem um. Laço e aqui tem outro. Agora eu laço. E nesse ponto do meio, que é esse daqui, eu vou fazer quatro pontos altos nele. Então faço um ponto alto, dois pontos altos, três pontos altos e quatro pontos altos. Agora, o que que é o espelhar que eu falo na aula do tapete? É você fazer tudo que eu fiz desse lado ao contrário, de trás para frente. Então vamos lá. Eu vou fazer aqui dois pontos, ó, em relevo. Um. Dois. Três correntes. Vem aqui no próximo ponto, que é esse ponto que não tem relevo nenhum. Faço um ponto alto. Um, dois, três. Laço. Aqui agora eu faço dois relevos. Um.
2. Agora eu vou fazer uma correntinha. Vem aqui, ó, nesse ponto do meio, faço, que é o meu ponto das correntinhas, um ponto alto em relevo. Aqui eu não faço correntinha, porque eu vou precisar voltar nesse ponto aqui. Então, conto 1, 2, e no, na segunda correntinha, porque a gente só subiu 2, o ponto baixo e uma correntinha. Eu vou fazer um ponto baixo, que dá a vez de uma correntinha, certo? Agora, o que eu vou fazer? Eu vou lá, ó, tiro da agulha, pego o meu fio aqui, ó, venho de, foco minha agulha de frente para trás e busco ele. Porque a gente vai precisar que iniciamos o nosso trabalho aqui, ó, certo? Então, eu venho aqui, ó, por trás e faço um ponto baixo. Uma correntinha, volto no mesmo lugar e faço um ponto alto em relevo. Então, aqui ficamos com 2 pontos em relevo, certo? Faço uma correntinha, laço. Venho aqui, ó, no próximo ponto, onde a gente tem 2 pontos altos. No primeiro, eu faço um ponto alto em relevo. E no próximo, eu faço um aumento. Então, 2 pontos altos em relevo no mesmo lugar. Faço 2 correntes. Laço. Eu venho aqui, ó. Aqui tenho 3 correntes, uma, duas, três. Na terceira correntinha eu pego nela e faço 2 meio pontos altos. Um e dois. Faço um ponto baixo. E no próximo, 2 pontos. Meio ponto alto. Acho que eu. Um. E 2. Ficando aqui com 5 pontos. 2 correntes. Laço, faço aqui no meu primeiro ponto alto em relevo. 2 pontos altos em relevo no mesmo lugar. Laço e venho no próximo e faço um ponto alto em relevo. Ó. Aqui, só para vocês se localizarem. Aqui vai sair um olho da coruja e aqui vai sair outro olho da coruja. Certo? Faço 2 correntes. E agora eu vou fazer 2 diminuições em pontos altos em relevo. Então eu venho aqui, laço no meu primeiro ponto, busco ele em relevo e só tiro 2. Laço, próximo. Faço meu ponto em relevo e só tiro 2. Ficamos com 3 e tiramos tudo. Laço, busco e tiro 2. Laço, busco e tiro 2. Ficamos com 3 e tiramos tudo. Então ficamos assim, ó, com 2 pontos altos em relevo fechado junto. Agora vamos espelhar 2 correntes no primeiro ponto. Um ponto alto em relevo. No próximo, um aumento. Duas correntes. Conto. Um, dois. Na terceira correntinha, faço 2 meio ponto alto. No ponto do meio, que é no ponto alto, faço um ponto baixo. E no próximo aqui faço 2 meio ponto. Duas correntes. Laço. Venho no meu primeiro ponto em relevo. Faço aqui 2 pontos altos em relevo. E no ponto seguinte, um ponto alto em relevo. Agora faço uma correntinha e venho aqui, ó, na minha junção aqui, faço um ponto alto em relevo. Certo?
e conta aqui, ó, uma, duas, e na segunda correntinha, porque a gente só fez duas, ó, ela fica bem escondidinha aqui, ó, a gente tem que abrir. E vamos fazer um ponto baixíssimo. Como que já está ficando a nossa carreira. Parece que não vai dar em nada, né? Parece que não vai sair nada daqui. Então, vamos lá. Agora, eu vou pegar aqui, ó, onde a gente saiu o meu ponto. E vou fazer um ponto baixo em relevo. A partir dessa carreira, você já pode subir com um ponto baixo e duas correntes, tá? Eu só precisei aqui porque aqui precisa ficar bem apertadinho. Laço. E no mesmo lugar, eu vou fazer mais um ponto alto. Fazendo assim um aumento. Quando eu falar ponto alto, é em relevo, tá? Porque senão vai ficar ponto alto relevo, todas as vezes vai ficar uma aula bem cansativa. Então vamos lá. No próximo, eu vou fazer dois pontos altos em relevo. Um e dois. Como que vai ficar? Uma corrente. Aqui temos três pontos altos em relevo. Eu vou fazer dois pontos altos, ponto sobre ponto. E no último ponto alto em relevo, eu vou fazer o meu aumento. Agora ficando com quatro pontos altos em relevo. Duas correntes. Eu vou vir aqui, ó, no primeiro. Aqui tem dois meio ponto. Eu venho no primeiro aqui, ó, e vou fazer dois meio ponto. Um e dois. Agora eu vou fazer aqui cinco correntes. Um, dois, três, quatro, cinco. Laço. Pulo, um, dois, três. Agora eu venho no último aqui, ó. No último ponto em relevo. Ponto, desculpa, no meio ponto. Eu faço dois meio ponto. Então, no primeiro e no último, nós ficamos aqui com dois meio ponto. Eu faço duas correntes. Aqui temos três pontos. No primeiro ponto, eu vou fazer um aumento. Agora, nesses dois pontos, eu vou fazer uma diminuição. Então, faço metade de um, venho aqui no próximo, metade do outro e fecho tudo. Ficando aqui com três pontos: um aumento e uma diminuição. Agora vamos lá. Eu vou fazer aqui duas correntes. Eu venho nesse espacinho aqui de duas correntes da carreira anterior, vou fazer um ponto baixo, três correntes e fecho o meu picô. Eu fecho com nessa daqui eu vou fazer com um ponto baixíssimo, tá? E volto no mesmo lugar fazendo um ponto baixo. Duas correntes. Agora, nós vamos fechar esses dois pontos em um ponto só. Mas, nós vamos fazer assim, ó. Eu venho aqui nesse primeiro ponto, busco e tiro dois. Laço, venho no outro, busco e tiro dois. Ó, aqui tem mais dois. Então, busco e tiro dois. Laço, busco e tiro dois. Ficando com cinco argolinhas na agulha. Retiramos tudo. Ó, como que vai ficar? Aqui a formação do bico, ó. Certo? Faço duas correntes. Venho aqui no espacinho. Opa! Venho aqui no espacinho e vamos fazer um ponto baixo. Três correntes e um picô. Volto no mesmo lugar fazendo um ponto baixo. Como que fica? Faço duas correntes. Laço. Agora vamos fazer uma diminuição.
em relevo e um aumento. Então, continuamos com 3 pontos aqui também. Faço 2 correntes. Laço, venho no meu primeiro meio ponto alto e faço 2 meio ponto alto no mesmo ponto. Faço 5 correntes. Laço, venho aqui no próximo e faço 2 meio ponto. Duas correntes, desculpa. É, 2 correntes, perdão. Faço aqui um aumento. E uma ponto sozinho e outro ponto sozinho. Faço uma corrente. Aqui tem um ponto alto em relevo, a gente vai fazer o nosso aumento. Um e dois. E fecha aqui na terceira correntinha com um ponto baixíssimo. Ó, tá começando a dar formato aqui na nossa coruja. Ó, aqui vocês não estão conseguindo ver nada, porque a partir do preenchimento dos olhos você consegue ver a nossa coruja, tá? Então agora a gente vai começar a nossa próxima carreira. Então agora vamos iniciar a próxima carreira. Então vamos lá. Eu vou vir aqui, ó, nesse mesmo ponto. Ó, aqui a gente iniciou. Eu venho aqui no próximo e faço um ponto baixo em relevo. E subo 2 correntes. Agora nós vamos fazer o seguinte: nós vamos laçar e venho no próximo ponto aqui, ó, e faz um ponto alto em relevo. Laço, venho aqui no próximo e faço um aumento. Então, até agora ficamos com 4 pontos em relevo. Faço 2 correntes. Agora vamos trabalhar aqui nesse bloquinho onde tem 4 pontos. Eu vou fazer 3 pontos altos em relevo, ponto sobre ponto. Ó, 3 pontos. E no último, eu faço 2 pontos no mesmo lugar, totalizando 5 pontos em relevo. Faço agora 2 correntes. Laço e venho aqui, ó. Eu pulo o primeiro e venho no segundo ponto. Busco. Agora venho na argolinha aqui de 5 correntes e busco. Ficamos com 4 pontos. E vamos fechar tudinho, que aqui é como se. São 2 meio pontos fechados juntos. Faço mais 3 meio pontos aqui dentro. Um, dois, três. Laço. Busco meu ponto. Venho no primeiro meio ponto aqui. Busco a laçada. Ficamos com 4 e tiramos tudo. Então aqui está começando a dar formato. No olho da coruja, certo? Faço 2 correntes. Venho aqui, agora nesse bloquinho. No primeiro, eu faço 2 pontos, que é o meu aumento. Um e 2 pontos em relevo. Agora vamos fazer uma diminuição. Ó, busco, tiro 2. Laço. Agora eu pego esses dois aqui, ó. Busco, tiro 2. Ficamos com 3 e tiramos tudo. Então aqui ficamos, continuamos com 3 pontos. Certo? Então vamos lá. 2 correntes.
Agora eu venho nesse espacinho aqui, ó, de duas correntes e faço um ponto baixo, três correntes e um ponto baixíssimo. Volto no mesmo lugar, faço um ponto baixo. Agora três correntes, pula para o próximo espacinho aqui, ó, de duas correntes, faço um ponto baixo, três correntes, um ponto baixíssimo e volta com um ponto baixo. Como que fica? Faço três correntes. Venho para o próximo, faço um ponto baixo, três correntes e um ponto baixíssimo. Venho aqui e faço um ponto baixo, três correntes, e venho aqui, ó, nesse espacinho de dois, faço um ponto baixo, três correntes e um ponto baixíssimo. E volto no mesmo e faço um ponto baixo. Agora a gente vai espelhar tudo desse lado, que é duas correntes. Laço. Faço uma diminuição em relevo. Venho no próximo e faço o meu aumento. Duas correntes. E vamos encher. Pulo o primeiro ponto, venho no segundo e faço busco. Venho aqui no próximo, busco. Ficamos com quatro e tiramos tudo. Agora, aqui dentro dessa argola, eu vou fazer um meio ponto, dois meio ponto e três meio ponto. Laço, volto aqui, busco, venho no primeiro ponto, busco e tiro tudo. Duas correntes. Aqui eu laço, faço um aumento. E três pontos. Um, dois e três, totalizando cinco pontos. Agora eu faço duas correntes. Venho no meu primeiro ponto, faço o meu aumento. Agora eu faço dois pontos em relevo. Ponto sobre ponto. Conto um, dois e na terceira correntinha prende com um ponto baixíssimo. E olha aqui como tá ficando, que agora vocês conseguem ver ali a feição da coruja, certo? Agora a gente vai começar a próxima carreira. Tá? Então vamos lá. Eu vou fazer aqui. Ó, venho aqui na próxima, faço um ponto baixo em relevo, duas correntes. E faço ponto sobre ponto aqui no próximo, ficando com dois pontos. Laço, venho aqui no próximo e faço o meu aumento. Ficando desse jeito, tá? Agora eu faço três correntes. E eu vou fazer o seguinte: agora a gente vai diminuir de um lado e aumentar do outro. Eu pego ele em relevo, metade, laço, venho aqui no próximo, metade. Ficamos com três e tiramos tudo. Faço dois pontos altos em relevos em seguida. Um e dois.
Eu faço e faço o meu aumento. Olha como que vai ficar. Agora eu vou laçar. Ó, eu pulo os dois pontos fechados juntos e venho no meu primeiro meio ponto alto. E aqui eu faço um ponto alto. Duas correntes, venho no próximo ponto, um ponto alto. Duas correntes, venho no meu próximo ponto e faço um ponto alto. Ficando assim, ó. Agora eu laço. Agora a gente vai trabalhar aqui. Eu venho aqui, ó, direto e faço o meu aumento em relevo. Ficando assim. Agora aqui eu laço, faço uma diminuição. Agora que a gente tem que prestar muita atenção, tá? Eu vou fazer uma corrente. Laço. E sabe esses dois pontos aqui da diminuição? Ó, a argolinha deles estão aqui, ó. Certo? Então, venho aqui e vou fazer dois pontos altos normais aqui atrás, ó. Então, ficou assim, ó. Aumento, diminuição, uma corrente. Volto no ponto aqui atrás da diminuição e faço dois pontos altos normais. Faço uma corrente. Eu venho nesse espacinho aqui, ó, de duas correntes e faço dois pontos baixos apenas. Três correntes. Venho aqui, ó, no próximo e faço dois pontos baixos, três correntes, um ponto baixíssimo formando picô e dois pontos baixos, três correntes, faço dois pontos baixos, três correntes. Um ponto baixíssimo e dois pontos. Como que vai ficando, certo? Se você for ver, ó, o meu que eu tô seguindo o gráfico nessa receita, ele já tá embabadando. Então, o que que eu posso fazer? Eu desmancho aqui, ó, até o espacinho de uma corrente que a gente vai adaptar a receita. Certo? Faz uma corrente e apenas um ponto baixo. Três correntes. E continua fazendo um ponto baixo, três correntes, um ponto picô e um ponto baixo. Três correntes, um ponto baixo, três correntes. Um ponto baixíssimo e um ponto baixo, três correntes, um ponto baixo, três correntes, um ponto baixíssimo e um ponto baixo, três correntes. Venho aqui no espacinho de duas correntes e faço um ponto baixo e uma corrente. Olha aqui para vocês verem, ó. Não engrovinhou, não embabadou, na verdade. Então, com um ponto baixo, tá certinho, tá? Então, agora vamos espelhar tudo que a gente fez de um lado para o outro. Eu venho aqui, ó, no primeiro ponto aqui, ó, que é a minha diminuição, e faço dois pontos altos normais na cabecinha do ponto. Uma corrente. Vou fazer a diminuição. Metade. Laço. Pega aqui, ó. Pro outro lado. Metade. Ficou com dois, com três e tira tudo. Vem aqui, ó, no ponto, no próximo ponto, e faz meu aumento. Laço. Aqui tá minha. Meus dois pontos meio alto e fechado junto, vem aqui no próximo.
Faço um ponto baixo, duas correntes, um ponto alto, duas correntes e um ponto alto. Agora eu laço e venho aqui direto no meu primeiro ponto em relevo. Então eu faço meu aumento. Que são dois pontos em relevo. Vou fazer aqui mais dois pontos em seguidas. Um e dois. E ela vem aqui nos dois últimos e faz uma diminuição. Opa. Faço três correntes. Vem aqui, ó, nesse primeiro ponto, faz meu aumento. Opa, deixa eu só soltar um pouquinho de fio aqui, ó. Agora eu faço ponto sobre ponto. Todos em relevo. E vem na terceira correntinha e fecha com um ponto baixíssimo. Como que fica? Certo? Então eu vou fazer agora. Eu vou dar uma olhadinha no gráfico e vou voltar aqui para dar continuidade para vocês. Mas olha, a coruja já está se formando. Olha que maravilhoso que fica. Fica impecável, né? Então, aqui eu vou dar uma olhadinha no gráfico e já voltamos. Então, vamos lá para a nossa próxima carreira. Eu vou vir aqui, ó, no próximo ponto, faço meu ponto em relevo. E um ponto baixo. Duas correntes e volto no mesmo ponto fazendo meu aumento. Nesses dois pontos, eu faço aumento também. Fazendo dois pontos altos em relevo em cada ponto. Então, até agora, nós estamos com seis pontos altos em relevo. Faço três correntes. E vou fazer aqui a minha diminuição. Faço metade do ponto, laço metade do ponto. Ficamos com três argolinhas e tiramos tudo. E aqui nesses três pontos, faço ponto sobre ponto. Um, dois e três. Como que ficou? Agora vamos falar na nossa parte do olho. Aqui eu faço um ponto alto em cima do ponto alto. E aqui dentro do espacinho de duas correntes, eu vou fazer dois pontos. Um. Desculpa, três pontos. Dois e três. Um ponto alto em cima do ponto alto. Três pontos. Um, dois, três. Vem aqui em cima do ponto alto, um ponto alto. Então, aqui a gente está fechando o nosso olho. Agora, vamos prestar bastante atenção. Aqui temos dois pontos altos em relevo. Eu venho no primeiro, faço um ponto alto normal, pegando a cabecinha do ponto. E no próximo também, ficando assim com dois pontos. Agora eu laço. Nesse último ponto aqui, ó, na mesma direção, eu vou pegar ele em relevo. Metade de um ponto, laço. Vem aqui, ó, do outro lado. Metade do ponto, tiro tudo. Ficamos com três e tiramos tudo. Agora vamos fazer aqui, ó, uma corrente. Venho. Agora aqui, ó, nesses dois pontos, eu vou fazer aqui, ó, dois pontos altos no mesmo lugar. E venho aqui no próximo, eu pego ele em relevo e faço dois pontos altos em relevo. Um e dois.
Que esta parte aqui é uma parte meio chatinha, assim, mas que vai dar todo o resultado na sua peça. Faço duas correntes. Agora, eu vou fazer o seguinte. Aqui temos três correntinhas, ó. Eu vou vir nela e faço um ponto baixo, três correntinhas e um ponto baixíssimo. E no mesmo lugar, um ponto baixo. Três correntinhas, um ponto baixo, três correntinhas e um ponto baixíssimo. E um ponto baixo. Três correntinhas, um ponto baixo, três correntinhas, um ponto baixíssimo e um ponto baixo. Três correntinhas, um ponto baixo, três correntinhas, um ponto baixíssimo e um ponto baixo, e duas correntes. Agora a gente vai espelhar. Então vamos lá, venho no meu primeiro ponto alto aqui, que temos dois, ó. Um, dois. Venho no primeiro e faço dois pontos em relevo. Um e dois. Opa. Vem aqui no próximo. Faço dois pontos altos normais, em cima do ponto. Uma corrente. Ó, pego, faço uma diminuição. Agora eu faço nesse último ponto aqui, ó, da diminuição. Aqui atrás, ó, temos dois pontos. Um e dois. Eu pego no primeiro, ó, nas duas argolinhas e faço um ponto alto. E no segundo também. Que é o que a gente fez desse lado aqui. Certo? E agora eu faço um ponto alto sobre o ponto alto. E no espacinho de duas correntes, faço três pontos. Um ponto alto sobre o ponto alto. E no espacinho aqui de duas correntes, faço três pontos. E um ponto alto sobre o ponto alto. Certo? Agora a gente vai fazer o seguinte. Aqui eu vou fazer a mesma coisa que eu fiz aqui. Certo? Então vamos lá. Ó, aqui temos uma diminuição, um, dois, três, quatro. Totalizando cinco pontos. Então, eu vou fazer três pontos em relevo em seguida. Ó, um, dois e três. E aqui no final, uma diminuição. Opa. Vamos lá. Como que fica? Faço três correntes. E desse lado aqui, eu vou fazer a mesma coisa desse. Eu vou fazer aqui os meus aumentos. Então vamos lá, meu primeiro aumento. O meu segundo aumento. O meu terceiro aumento, o quarto aumento, então aqui a gente tem já quatro aumentos, ó, um, dois, desculpa, três aumentos de um lado e quatro aumentos do outro. Então, aqui temos oito pontos de um lado. Aqui temos seis pontos. Nessa carreira, a gente precisa de 18. Então, vamos lá. 6, 12, 13, 14, 15. Faço aqui, ó, dois pontos em seguida. Que é ponto sobre ponto. E o último ponto eu faço aumento. Então, ficou quatro aumentos de um lado, dois pontos e quatro aumentos do outro. Totalizando 18 pontos altos em relevo. Tá? Vamos aqui, ó, mostrar para vocês na prática. Aqui.
Ficamos com quatro aumentos desse lado, dois pontos e quatro aumentos desse, tá? Então, ó, a nossa coruja, ela tá ganhando já forma. Olha como que ela fica. Maravilhosa, né? Impecável. Então, vamos para nossa próxima carreira aqui. Então, vamos lá. Olha como que ela ficou linda. Então, vamos lá para nossa próxima carreira. Aonde nós estamos mesmo aqui, eu vou fazer um ponto baixo em relevo. E subo aqui duas correntinhas para dar altura de um ponto alto. Faço duas correntes. Pulo um ponto de base, venho no próximo e faço um ponto alto. Duas correntes. Pula um ponto de base, venho no próximo e faço um ponto alto. Em relevo, tá? Agora faço duas correntes e venho no último ponto sem pular nenhum e faço um ponto alto. Faço duas correntes. Aqui eu vou fazer uma diminuição. Um ponto alto, relevo. E dois pontos. Ponto sobre ponto, ó. Em relevo. Um e dois. E agora, vamos lá. Faço uma corrente. Agora aqui, em todos os pontos altos normais, eu vou pegar por trás, ó. Então, venho de trás para frente, ó, e pego ele por trás. Um, dois, três, quatro, cinco. Seis, sete, oito, nove, dez, onze. E agora, aqui temos a diminuição. Certo? A gente vai fazer um ponto em relevo pegando por trás nela também. Totalizando aqui 12 pontos. Ficando assim. Faço uma corrente. Agora a gente vai trabalhar normalmente aqui, tá? A gente vai fazer três pontos altos em relevo pegando pela frente. Um, dois. E três. Venho aqui no próximo e faço o meu aumento. Então, aqui vamos ficar com cinco pontos. Ó, três pontos, ó, sem relevo, ponto sobre ponto. E o meu aumento aqui no final. Faço aqui uma corrente. Venho no espacinho aqui de duas correntes e faço um ponto baixo. Três correntes. Venho aqui no próximo espacinho e faço um ponto baixo, três correntes e um picô. E um ponto baixo. Três correntes, um ponto baixo, três correntes, um picô e um ponto baixo. Três correntes. Um ponto baixo, três correntes e um picô e um ponto baixo, três correntes. Eu venho aqui, ó, no espacinho de duas correntes e faço apenas um ponto baixo, uma corrente que eu vou fazer em relevo. Venho aqui, ó, no primeiro ponto em relevo e faço meu aumento de dois pontos altos em relevo. E faço três pontos altos em relevo, ponto sobre ponto. Totalizando cinco pontos. Ó, como que fica? Agora,
Nossa, deixa eu pegar aqui para vocês verem. Começando a formar o rosto da coruja. Olha como que fica impecável, tá? Então vamos lá, faço uma corrente. Laço. Agora vamos pegar por trás, ó. Venho de trás para frente, e de frente para trás e abraço meu ponto. E faço um ponto alto em relevo, pegando por trás. Então, o meu primeiro ponto foi aqui, ó, na diminuição da carreira anterior. E nos pontos altos normais, eu vou fazer ponto sobre ponto, ó. Somente isso. Ó. Fazendo um ponto alto em relevo, pegando por trás para cada ponto alto. Finalizei aqui, faço uma corrente e vamos pro nosso aqui, ó, pros quatro pontos. Agora eu pego pela frente, tá? Faço um ponto alto em relevo e o segundo ponto alto em relevo. E faço aqui a minha diminuição. Então, como que fica? Agora nós vamos fazer o seguinte: nós vamos fazer aqui duas correntes. Laço. Agora vamos fazer aqui a parte de cima da. Eu falo que é do topete da coruja, que é essa parte aqui, ó. Nós vamos fazer um ponto alto em relevo no primeiro ponto. Duas correntes. Venho no próximo ponto sem pular nenhum. Um ponto alto em relevo. Duas correntes. A partir de agora a gente pula. Pula um ponto de base, vem no próximo, um ponto alto. Duas correntes, pula um ponto de base, no próximo, um ponto alto. Duas correntes, pula um ponto de base, no próximo, um ponto alto. Duas correntes, pula um ponto de base, no próximo, um ponto alto. Duas correntes, aqui por um ponto de base, no próximo um ponto alto. E aqui, ó, a gente não tem, vai ser dois pontos, um do lado do outro, tá? Então, aqui vai ficar com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove espacinhos, tá bom? Então, aqui para fechar, eu vou laçar, conto 1, 2, 3, e na terceira correntinha eu faço um meio ponto alto, que corresponde a duas correntinhas, tá? Ou se você ver que ficou muito fechado, você pode fazer uma correntinha e um meio ponto. Também. Ó, como que fica? Agora vocês conseguem ver a nossa coruja, que agora a gente vai fechar aqui essa lateral e a parte de baixo aqui, tá? Pra gente começar a transformar ela em um suplá. Mas olha que impecável que fica a nossa coruja. Então, bora pra nossa próxima carreira? Então, bora pra nossa próxima carreira. Então, vamos lá. Eu vou subir aqui agora. Fechei aqui com um ponto baixíssimo, ó. Com uma corrente e meio ponto, venho aqui e faço um ponto baixo. Esse ponto baixo já corresponde a uma corrente, certo? E agora eu faço uma, duas, três correntes. Venho no meu próximo espacinho, um ponto baixo. Três correntes. Próximo espacinho, um ponto baixo. Três correntes. Próximo espacinho, um ponto baixo. Três correntes. Agora a gente vem aqui no nosso último ponto, alto em relevo, a gente busca ele e faz um ponto alto em relevo. Uma corrente. Venho aqui, faço uma diminuição. Opa!
e um ponto alto em relevo sozinho. Faço três correntes. Agora a gente chegou aqui na parte do olho. Então eu pulo essa uma correntinha e venho no meu primeiro ponto. E faço meu ponto em relevo pegando por trás, tá? Um ponto. Três correntes. Pular um ponto de base e venho no próximo, pegando por trás, um ponto alto em relevo. Três correntes. Venho por trás, um ponto em relevo. Três correntes. Pula um ponto, venho por trás, um ponto alto em relevo, pegando por trás. Olha como que vai ficar, certo? Vai dar uma embabadada, mas isso é normal. Não se preocupe. Três correntes, um ponto alto em relevo, pegando por trás. Três correntes, pula um ponto alto em relevo, pegando por trás. Três correntes. Vamos ver aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. E aí a gente vai vir pro próximo. Ó, a gente vai vir aqui, ó. A gente pula esse último aqui e vem aqui, ó, nesse espacinho aqui. A gente vai fazer uma diminuição. Então aqui dentro, contando desse motivo para esse, nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Então vamos lá. Faço aqui um ponto, dois pontos e o meu aumento. Faço duas correntes e venho aqui no nosso meio. Um ponto baixo, três correntes e um picô. E um ponto baixo. Três correntes, próximo. Um ponto baixo, três correntes, um picô e um ponto baixo. Três correntes, um ponto baixo, três correntes, um picô e um ponto baixo. Três correntes, um ponto baixo, três correntes, um picô e um ponto baixo. Olha como que vai ficando aqui o nosso trabalho. Agora vamos espelhar. Eu vou fazer aqui duas correntes. E faço aqui no meu primeiro ponto, meu aumento. Venho aqui e faço dois pontos, ponto sobre ponto. E agora aqui no fundo, uma diminuição. Faço três correntes. Pulo agora o primeiro ponto e venho no segundo e pego por trás. Três correntes. Pulo um ponto. Um ponto alto em relevo pegando por trás. Três correntes. Pulo um ponto. Um ponto alto em relevo pegando por trás. Três correntes, pular um ponto alto em relevo pegando por trás. Somente isso. Ó, a gente vai ficar com um, dois, três, quatro, cinco, seis e o sétimo agora. Três correntes. Aqui eu só faço um ponto em relevo, ó, nesse bloquinho. Mas agora o relevo é pegando pela frente, tá bom? O por trás é somente nessa parte aqui do olho. Aqui e aqui, só.
E faço agora uma diminuição em relevo. Uma corrente. E faço aqui meu relevo aqui, ó. Do outro lado. Vamos lá. Três correntes. Um ponto baixo. Ponto baixo é no espacinho de duas correntes, tá? Três correntes. Um ponto baixo. Três correntes. Um ponto baixo. Três correntes. Um baixo. Três correntes. Um ponto baixo. Três correntes. Um ponto baixo. Agora eu laço bem no pezinho aqui, ó, do meu meio ponto. Na verdade, no meu ponto baixo, ó. Eu faço um ponto alto. Ele vai ficar atravessado, ó. Certo? Agora eu vou entrar nele e vou fazer um ponto baixo. E agora eu faço quatro correntes. Um ponto baixo. Quatro correntes. Um, dois, três, quatro. E um ponto baixo. Quatro correntes. Um ponto baixo. Quatro correntes. E um ponto baixo. Quatro correntes. Agora eu vou fazer três pontos altos em relevo fechado juntos. Eu venho aqui nesse último aqui, ó. Pego ele em relevo. Venho na minha diminuição, pego em relevo. E venho no meu último ponto aqui e pego em relevo. Então, ficamos com quatro argolinhas na agulha e tiramos tudo. Ó, então, aqui ficamos com quatro pontos fechados juntos. Ó, aí aqui você só dá uma ajeitadinha aqui para os pontos se ajeitarem. Ó, como que fica? Lindo, né? Impecável. Então, vamos lá. Agora é para nossa próxima carreira. A próxima carreira não. A gente dá a volta aqui. Faço quatro correntes. Um ponto baixo. Quatro correntes. Um ponto baixo. Vou fazer aqui rapidinho que é só quatro correntes e um ponto baixo. Tá? É somente isso. Cheguei aqui do meu outro lado, aqui, ó, onde tem meus pontos altos em relevo. Faço quatro correntes. Vou fazer uma diminuição. Opa. Dois pontos altos em relevo, ponto sobre ponto. E o meu aumento. Faço uma corrente. Agora eu venho aqui nesse espacinho aqui, ó, de duas correntes e faço apenas um ponto baixo. A gente vai começar aqui na barriga da coruja, que é o de sempre, que é três correntinhas, um ponto baixo, um picô e um ponto baixo. Então, vamos lá. Três correntes. Aqui no próximo, um ponto baixo. Três correntes, um picô e um ponto baixo. Três correntes, um ponto baixo. Três correntes e uma diminuição. Uma diminuição não, um ponto baixíssimo. E um ponto baixo. Três correntes, um ponto baixo, três correntes, uma diminuição e um ponto baixo. Diminuição não, desculpa, é ponto baixíssimo. Não sei por que eu tô com diminuição na cabeça. Faço três correntes, um ponto baixo,
uma corrente e faço aqui o meu aumento. Agora em relevo. Um e dois. Faço dois pontos em sequência, que é ponto sobre ponto, e faço a minha diminuição. Como que eu fiz? Então, agora vamos lá, terminar esse lado aqui dela. Faço quatro correntes e um ponto baixo. Quatro correntes e um ponto baixo. Quatro correntes e um ponto baixo. Quatro correntes, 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 um ponto baixo. Agora eu faço aqui, ó. Um, dois, três, quatro. A gente vai vir aqui. Então, faço uma diminuição, outra diminuição, que é pela metade, e o laço vem aqui no último, ó. Outra diminuição. Então, ficamos aqui com três pontos altos em relevo fechados juntos. Agora, a gente vai finalizar aqui. Quatro correntes, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro correntes, um ponto baixo. Um ponto, somente isso. Um ponto baixo. Um ponto baixo. E um ponto baixo. Agora, para fechar, faço uma correntinha, venho no meu pezinho do ponto baixo, ó. E aqui eu faço um ponto alto. E dentro eu faço um ponto baixo. Ó. Você dá uma puxadinha. Porque só vai ficar bom depois quando a gente vir com a carreira de pontos baixos. Que aí vai, o trabalho nosso vai ficar certinho. Mas olha aqui, a coruja. Ó, como que fica. Certo? Ó. Agora você consegue ver perfeitamente a coruja. Então, bora para nossa próxima carreira? Então, vamos lá para nossa próxima carreira. A próxima carreira, a gente só vai fazer, ó, quatro correntes, um ponto baixo. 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 Aqui a gente pula, faz quatro correntes, um ponto baixo. Quatro correntes, um ponto baixo. Quatro correntes, um ponto baixo. Somente isso. Eu vou fazer aqui rapidinho até chegar aqui no, na minha parte aqui dos meus pontos relevos. E um ponto baixo. Ó, como que fica. Certo? E aqui nós vamos fazer o seguinte. Eu vou laçar, eu vou fazer duas diminuições em seguida. Ó, uma diminuição. Próximo. Outra diminuição. E um ponto alto em relevo sozinho. Então, agora a gente vai ficar com três pontos aqui, ó. Certo?
Vou fazer agora uma corrente. E venho aqui, ó, nesse espacinho de três correntinhas, ó. E vou fazer três pontos baixos. Faço quatro correntes. Venho aqui no próximo e faço um ponto baixo, três correntes e um ponto baixíssimo. E um ponto baixo. Quatro correntes. No próximo, um ponto baixo, três correntes, um ponto baixíssimo e um ponto baixo. Quatro correntes. E agora eu faço três pontos baixos. Uma corrente. Agora aqui eu vou fazer um ponto alto sozinho, em relevo, diminuição. Próximo, diminuição. Opa! Ó, como que fica? Então, agora essa parte aqui já terminou. E a gente só vai partir para a parte das argolas agora. Faço um, dois, três, quatro correntes, um ponto baixo. Quatro correntes, um ponto baixo. Quatro correntes, um baixo. Somente isso, ó. Um, dois, três, quatro correntes, um ponto baixo. Então, vou fazendo isso. Até chegar aqui no final da carreira. E ó, a coruja em si, ela já se formou, certo? Eu vou fazer aqui a última carreira com vocês antes de entrar no bico, tá? Porque aí depois, quem quiser fazer o tapete da coruja, é só ir lá no vídeo do tapete da coruja, porque eu só gravei por inteiro o rosto da coruja que vocês estavam com dúvida, porque vocês não estavam conseguindo espelhar a coruja. Então, por isso que eu gravei as carreiras todinhas para vocês, certo? Então, esse vídeo é em tempo real. É o tempo que eu gasto para fazer uma coruja dessa, que é em torno de 1 hora, 1 hora e meia, tá? Mas aí, se você quiser acompanhar para fazer o tapete, aí você faz essa carreira e a próxima, depois você segue o vídeo do tapete, tá? Porque aqui eu vou fazer um americano. Aí eu faço quatro correntes, um baixo. Aí o vídeo vai estar aqui na descrição do vídeo, tá? Do tapete. E também fixado no primeiro comentário. Cheguei aqui no final, faço um, dois, três, quatro. E prendo com um ponto baixíssimo. Certo? Então vamos lá. Agora eu entro dentro aqui do meu espacinho de quatro correntes e vou fazer quatro pontos baixos. Somente isso, ó. Próximo, quatro pontos. Próximo, quatro pontos. Somente isso. Um, dois, três e quatro. Então, eu vou fazer aqui, ó, as sequências de quatro pontos baixos até chegar aqui, ó, na minha argolinha. Onde tem esses três pontos aqui, ó. Esses três pontos fechados juntos, tá? Então, vou fazer quatro pontos baixos aqui. E quando chegar aqui, nós voltamos. Ó, fiz aqui toda a voltinha com quatro pontos. E cheguei aqui, ó, onde tem três pontos. O primeiro ponto, eu faço um ponto baixo. Pego ele em cima mesmo. O segundo,
Eu faço ele em meio ponto. E o terceiro, um ponto alto. E agora nós vamos voltar. Eu vou laçar. Eu vou pegar meu primeiro ponto aqui, ó, que tem minha diminuição. Faço um, metade, laço. Pego minha segunda diminuição. Metade, laço. Pego no último pontinho que é sozinho. Metade. Ficamos aqui com quatro argolinhas na agulha e tiramos tudo. Ó, somente isso. Agora, aqui temos três pontos. Eu pulo o primeiro ponto baixo. Eu venho no segundo, ó, aqui. E faço um ponto baixo em cima dele e um ponto baixo no próximo. Ó, como que fica. Certo? Agora, nós vamos fazer o seguinte. Nós vamos fazer aqui, ó, quatro pontos baixos. Um, dois, três e quatro. Certo? Nós vamos fazer aqui, ó, dar uma puxadinha que a gente vai fazer um ponto meio alto e um ponto alto. Eu laço, eu vou pular esse daqui, ó, esse picô e venho aqui no próximo. E faço um ponto alto, meio ponto, dá uma puxadinha e faz quatro pontos baixos. E quatro. Puxa. E aqui tem que caber meio ponto e um ponto alto. E aqui vai ser as patas, certo? Da coruja. E aqui eu faço do outro lado, ó, um ponto alto, meio ponto e apenas quatro pontos, ó. Dois, três e quatro. Ó, como que fica? É que aqui vai nascer as pernas da coruja, certo? Então vamos lá. Agora eu vou fazer dois pontos baixos, ponto. E agora eu vou fazer o seguinte. Vou laçar. E eu vou fazer os três pontos. Dois. Aqui é o último. Eu vou laçar. Aqui temos três pontos. Eu venho no primeiro, ó. Aqui temos um, dois, três. Eu venho no primeiro. Um ponto alto. É meio chatinho de fazer. O segundo. Meio ponto. E o terceiro, um ponto baixo. Então, aqui essa parte aqui da coruja já acabou. Olha como que fica. Deixa eu só virar ela. Pra vocês conseguirem ver. Ó. Como que ela fica. Fica linda, linda, linda. Certo? Então, vamos lá agora. Faço agora só de grupinhos de quatro pontos baixos. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três e quatro. Então, eu vou fazer isso até o final da nossa carreira. E nós já voltamos. Finalizei toda a carreira, ó, em pontos baixos. E vou fechar aqui com um ponto baixíssimo. Se você for querer fazer o tapete, esta é a hora. Que aí você para e volta lá no vídeo, tá bom? Porque a partir de agora, ou eu vou fazer um suplá ou um centro de mesa, vou ver ainda se o tamanho fica bom. Mas a coruja já está feita, que a maior dúvida de todos era a coruja. Aí, se vocês forem fazer o tapete, vocês vão lá para o vídeo do tapete, que o link está aqui embaixo na descrição do vídeo, ou no primeiro comentário. Vai estar lá, aula do tapete coruja, tá? É só clicar aí que você vai ser redirecionado à aula. Se vocês quiserem ficar nessa aula para aprender uma nova peça, tudo bem. Aí é só você seguir agora com o passo a passo, tá bom? Então, vamos lá. Para nossa próxima carreira, fechei com ponto baixíssimo, faço uma correntinha e um ponto baixo. Eu vou ir fazendo um ponto baixo para cada pontinho de base. Ó.
Somente isso. Por toda a carreira, certo? Sem aumentar e sem diminuir. Então vamos lá. Eu vou fazer essa carreira e a carreira de número 3 em pontos baixos. Então vou fazer, ó, finalizar essa e fazer mais uma de apenas ponto sobre ponto. Somente isso, tá bom? Então vou fazer aqui todinha a minha carreira de ponto sobre ponto e nós já voltamos. Finalizei aqui as minhas três carreiras e fica um pouco babado mesmo, isso é normal, tá bom? E depois na quarta carreira em pontos baixos, eu fiz aqui 66 pontos. E aonde a gente parou foi, lembra que a gente fez na primeira carreira aqui, quatro pontos baixos, um meio ponto e um ponto alto? Nós vamos para bem na direção do meio ponto, ó. Então, do início até aqui, deu 66 pontos. Tá? Porque agora a gente vai fazer a pata da coruja. Então, aqui eu vou laçar duas vezes, certo? Aí eu vou fazer aqui, ó, no meu meio ponto. Pego ele em relevo. Busco. Opa! Ele é meio chatinho, tá? Ele é bem fechadinho. Tiro dois. E tiro dois. E fico com dois na agulha. Venho no meu ponto alto. Faço a mesma coisa. Busco ele aqui, ó. Opa. Tiro dois e tiro dois e fico na agulha. Laço duas vezes. Venho aqui do outro lado, busco o ponto alto. Tiro dois e deixo na agulha. Laço duas vezes e faço aqui, ó, o meu meio ponto. Tira dois, ficamos aqui com cinco na agulhas e tiramos tudo. E agora aqui no fundo nós vamos pular dois pontinhos, ó. Um, dois. Venho no terceiro e faço um ponto baixo. E aqui eu fiz a patinha da nossa coruja, ó. Aqui. Então fiz um ponto, dois, três, quatro, ó, cinco, seis, sete e oito pontos, ó. Nós vamos para bem na direção do segundo ponto alto, tá bom? Porque, ó, uma pata é virada para cá e a outra eu coloquei virada para lá. Então faço aqui, ó, duas laçadas. Pega aqui, ó, no meu meio ponto, tiro dois e tiro dois. Laço duas vezes, venho no próximo. Tira dois. Laço duas vezes, venho aqui no próximo. Tira dois e tira dois. Somente isso. Ficamos com cinco e tiramos tudo. E vamos pular aqui, ó. Aqui atrás, dois pontos, tá? Ó, um, dois. Vem no terceiro. Aqui. Só deixa eu ver certinho. Tá certo. É no ponto seguinte. E faz um ponto baixo. Então, aqui já tá feita a pata da nossa coruja. E agora, a gente vai seguir em pontos baixos. Somente ponto sobre ponto. Tá? Então, eu vou finalizar essa carreira, que é a quarta carreira, em pontos baixos, e vou fazer a quinta carreira, apenas ponto sobre ponto, tá? Somente isso. Então, vou finalizar essa quarta carreira, vou fazer a quinta carreira, ó, e nós já voltamos. Finalizei aqui toda a minha carreira, ó, como que ficou? Fica retinho, tá? Vamos começar nosso bico agora. Faço uma corrente, um ponto baixo. E vou fazer mais oito pontos, totalizando nove. Cinco, seis, sete, oito e nove. Nove pontos baixos, ó. Dois, quatro, seis, oito, nove. Vou fazer cinco correntes. Pulo 1, 2, 3 e faço 9 pontos de novo. 1,
dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito e nove. Um, dois, três, quatro, cinco. Pula três pontos de base, faço 9 pontos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito e nove. Então eu vou ir fazendo isso aqui por toda a minha carreira. 9 pontos, 5 correntes e pula 3 de base. 9 pontos, 5 correntes e pula 3 de base. Eu vou fazer assim por toda a minha carreira e já voltamos. Finalizei todinha aqui minha carreira. Então, deixa eu contar pra vocês. Somente em duas argolinhas que eu pulei 4 pontos, tá? Que foi nessa e nessa. Na restante eu fiz tudo 3, porque senão ia sobrar 5 pontos aqui no final. Foi essa a única adaptação que eu tive que fazer. Certo? Então vamos lá. Faço. Ó, pegando na argolinha de trás. Um ponto baixíssimo. E venho no terceiro ponto com meu segundo ponto baixíssimo. Uma correntinha e um ponto baixo. E faço. Vou fazer aqui 5 pontos baixos, ó. Três. Quatro. E 5 pontos baixos pegando na argolinha de trás. Laço. Agora venho aqui e vou fazer, ó. Um. Dois. Três. Quatro. Vou fazer rapidinho que é só ponto alto, tá? Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. 10. E 11 pontos altos no espacinho aqui de 5 correntes. Pulo uma, duas. Venho no terceiro ponto. Um ponto baixo. Dois. Três. Quatro. E cinco. Laço. Deixo os dois últimos sem fazer. E vou fazer 11 pontos. Um. Dois. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 e 11. Pula um, dois. Venho no terceiro, um ponto baixo, dois, três, quatro. E 5. Então, ó, eu vou fazer assim por toda a minha carreira e nós já voltamos. Finalizei, cortei e arrematei. Agora eu vou utilizar a cor cacau para fazer um detalhe aqui no nosso bico, certo? Então vamos lá. Eu vou colocar aqui. E eu vou contar um, dois, e no terceiro ponto, pegando na argolinha de trás, faço um ponto baixo. E depois você arremata esse fio aqui. Agora eu vou fazer duas laçadas e eu vou pegar meus pontos em relevo por trás agora. Mais ponto alto duplo. Uma corrente. Laço duas vezes, venho no próximo e faço um ponto alto duplo. Uma corrente, laço duas vezes, venho aqui no próximo e faço um ponto alto duplo. Somente isso, ó. Uma corrente, faço meu ponto em relevo. E um ponto alto duplo em relevo, pegando por trás. Que é o famoso, aqui, ponto alto, bico russo. Que esse é o original bico russo mesmo. É por isso que eu falo, o pessoal vem nas minhas publicações, nossa, Flávio, mas gastou muito fio. O crochê, ele não importa se ele gasta ou se ele não gasta. O que importa é que ele vai sair bonito, tá? Porque olha essa peça aqui.
o diferencial que ela tem, que é uma coruja no centro, né? E olha esse bico. Então, assim, é venda na certa. Finalizando aqui. Vem no último ponto. Opa. Cheguei no último ponto. Conto 1, 2. Vem no terceiro. Um ponto baixo. Vamos fazer mais um? Olha que lindo que fica. Laço duas vezes. Vem no meu primeiro ponto. Um ponto alto duplo em relevo. Uma corrente. Um ponto alto duplo em relevo. Uma corrente, um duplo em relevo. Opa. Uma corrente, um ponto alto duplo em relevo. Somente isso. Vou finalizar aqui. Finalizei. Venho, faço uma, duas na terceira correntinha. No terceiro ponto, um ponto baixo, pegando na argola de trás. Então, olha como que vai ficando. Nós vamos fazer assim por toda a nossa carreira. Vou cortar e arrematar o meu fio e já voltamos. Finalizei aqui com a cor craft. Agora vamos para a nossa última carreira. Eu vou começar aqui em qualquer canto. Vou pegar o meu fio e deixo aqui um pedaço. Pra gente arrematar e coloco na agulha. Eu venho aqui, ó, no primeiro espacinho de uma correntinha e faço aqui um ponto baixo. Três correntes. Ó, pego as duas alcinhas e um picô. Um ponto baixo no próximo espacinho. Eu vou fazer assim quatro picôs. Ó, um. Dois, três e quatro. Um, dois, três, quatro. Agora vamos fazer um picô de cinco correntes e faço um ponto baixo. E vem aqui no próximo, um ponto baixo, ó. Ele fica um pouquinho maior. E desço com quatro picôs de três correntes. Somente isso. Fiz aqui um bico. Vamos passar para o próximo. Eu passo para o próximo direto, ó. Eu pulo o meu ponto alto duplo, ponto baixo e ponto alto duplo e venho na primeira correntinha. Um ponto baixo. E faço aqui, ó. Mas se você quiser, você pode fazer aqui. Deixa eu fazer aqui para ver se fica legal. Laço, venho por trás, ó. Ou você pode vir aqui e pegar as duas alcinhas, ó, e fazer um ponto baixo, alongado, ó. Como que fica? E venho pro primeiro espacinho de uma corrente e faço um ponto baixo. Eu acho que assim fica mais bonito. Vamos lá.
Subo. Quatro picôs de três correntes. Um, dois, três. Deixa eu puxar mais linha aqui. E quatro. E vamos lá. Faço cinco correntes. E um picô, que é meu picô maior. E vamos lá. Finalizei aqui o meu quarto picô. E para passar para o próximo, eu venho aqui, ó, onde eu fiz meu ponto baixo, pego as duas alcinhas e faço um ponto baixo. E venho para o espacinho de uma corrente e faz outro ponto baixo. Ó, como que vai ficar? Vai ficar assim, ó. Eu vou fazer por toda a minha carreira, corto e arremato meu fio e já voltamos. E enfim, cortei e arrematei aqui o meu fio. E olha que maravilhoso esse bico, esse detalhe aqui na cor cacau. E olha que perfeição, tá? Então eu decidi trazer esse americano para vocês. Ele ficou medindo 47 centímetros, pesando 226 gramas, tá? Eu fiz ele assim para explicar a coruja mesmo, que vocês estavam morrendo de dúvida, porque vocês não estavam conseguindo espelhar um lado. Então decidi gravar, né, depois de todo o ocorrido aqui com o meu ateliê e tudo mais. Vocês tiveram paciência. Está aqui, ó, a coruja para vocês, tá bom? Então espero que vocês, na minha próxima aula. E se vocês querem adquirir os fios do bom, dos barbantes campanar, que é esse mesmo que eu usei aqui, todos os links, WhatsApp, loja e tudo mais, está aqui embaixo na descrição do vídeo. Não deixe de ver a descrição do vídeo, porque ela tem todas as informações e links necessários que eu falo aqui durante a aula, tá bom? Então, um beijão e até a próxima aula. Tchau, tchau!